We are the music makers, and we are the dreamers of dreams. I left my girl back home. I don't love her no more, and she'll never fucking know that. These fucking eyes that I'm staring at, let me see that ass. Look at all this cash, and I've emptied out my cards too. Now I'm fucking leaning on that. Bring your love, baby, I can bring my shame. Bring the drugs, baby, I can bring my pain. I got my heart right here, I got my scars right here. Bring the cups, baby, I can bring the drink. Bring your body, baby, I can. Fala galera do WhatsApp aí do Clube 30 Brasil aí. Fazer um vídeo rápido aqui para mostrar para vocês como é que habilita aí algumas funções escondidas aí do rádio do i30, além daquelas funções ali que a gente conhece que existe aqui no setup. Tá, vamos lá. Primeiro, o que a gente vai ter que fazer é desligar o rádio. A gente desliga o rádio. Se eu segurar os botões 1 e 6 ao mesmo tempo aqui, ele vai mostrar a versão do nosso rádio. Aí tá a versão do rádio do i30. Esse aqui é a versão do meu rádio, é um i30 2012, tá? Agora tem mais algumas coisas interessantes aqui algumas opções interessantes que a gente pode alterar aí do que vem de fábrica. Então o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que apertar a tecla 1, a tecla 4 em seguida, soltar as duas e apertar a tecla 1 4 vezes novamente, ok? Aí vai me habilitar um novo menu. Aí nesse novo menu eu vou navegar pelas teclas de 1 a 6, ok? Vamos tentar fazer aqui. Segura 1 a 4, solta e aperta 4 vezes a 1. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. Aí habilitou. Se eu clicar na tecla 1 aqui, vai me perguntar se eu quero fazer uma atualização aí de firmware através de um USB, ok? Se eu ligar aqui o rádio e voltar de novo, faço o mesmo procedimento. Seguro 1, seguro 4, solto e aperto 4 vezes a tecla 1. 1, 4. 1, 2, 3, 4. Opa, não funcionou. Pera aí, vamos voltar aqui. Seguro 1, seguro 4. 1, 2, 3, 4. Aí se eu apertar o menu 2, se eu quiser atualizar o firmware através de um CD, ok? Vamos fazer a mesma coisa agora em seguida apertando a tecla 3, ok? Seguro 1, seguro 4, solto 1. Opa, não foi de novo. 1, 2, 3, 4. Apertar o 3 aqui. Não sei o que essa opção significa, mas se alguém quiser tentar aí alterar isso, aí depois é só avisar a gente aí no WhatsApp, ok? Vamos agora apertando o menu 4. Opa, volta. Se não funcionar é só ligar o rádio de novo e desligar e tentar de novo. Beleza, galera? Vamos lá então. 1, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Aí eu vou apertar o 4 agora. Radio Level Monitor Off. Não sei o que significa. Se eu apertar aqui o número 1, igual ele está indicando aqui, número 1, eu vou dar para on. Não sei o que significa, ok? Vou deixar em off aqui do jeito que estava. Agora vamos com a opção 5. 1, 2, 3, 4. Opa. 1, 2, 3, 4. Não foi de novo. É meio chatinho isso, viu? 1, 2, 3. Ai, caramba. 1, 2, 3, 4. Aí, apertar o 5. Aí aparece algumas versões aí de firmware, modelo, enfim. Agora vamos para a opção 6, que eu acho que é a opção mais interessante, que a gente consegue mudar a região no qual o nosso rádio vem configurado. Aqui no Brasil ele vem configurado para uma região genérica, mas a gente consegue deixar a configuração igual a configuração da Europa, dos Estados Unidos, Canadá, Japão e outros países. Então vamos tentar aqui. Seguro 1, seguro 4, solta 1, 2, 3, 4. Opa, não deu. Vamos voltar. 1, 4, 1, 2. Deu de novo. 1, 2, 3, 4. Aperto 6. Aí o nosso rádio aqui no Brasil, ele vem nesse modelo aqui, vem configurado aqui na região genérica, tá? Se eu ir virando o botão aqui, ele vai mudando, ó, Austrália, outro genérico, Rússia e Singapura, Japão, Europa, Coreia, Canadá,
Canadá também, Estados Unidos e volta pro genérico, beleza? Eu vou colocar aqui a Europa, só para mostrar para vocês. Cadê a Europa? Sempre que eu selecionar aqui, selecionar e apertar o botão aqui o Enter aqui, as rádios pré-gravadas elas serão deletadas, beleza? Aí vocês teriam que gravar novamente. Opa, já voltou aqui. Deixa eu voltar lá. Não funcionou, vamos lá de novo. 1, 2, 3, 4. Aí, opção 6. Eu vou deixar aqui na Europa. Aí ele está verificando, apagou, voltou. Agora se eu ligar o rádio e for lá no botão Setup, ó, aqui já mudou alguma coisa. Os passos aqui do FM, no nosso eles iam de 01 em 01, se não me engano, alguma coisa assim. Aqui, ó, eles vão de 005 em 005. Vocês percebem? Aí, deixa eu colocar numa rádio aqui interessante. E todas as minhas rádios foram apagadas, não está mais memorizado, eu terei que memorizar tudo de novo. Aí eu só vou salvar aqui para não perder de novo, ok? Se eu vier aqui no botão Setup, tem algumas opções novas. Exemplo, RDS. O que é o RDS? O RDS é quando a rádio está transmitindo as informações do cantor, da música, e se a rádio estiver transmitindo, isso apareceria aí no display. Aí eu posso ligar, desligar. Bom, tem algumas opções aqui que eu não sei o que significa, tá, galera? Aí teria que pesquisar mais um detalhe aí. Mas aí tem algumas opções interessantes, ok? Aqui no caso da Europa, uma funcionalidade que o nosso rádio perde é a função de ligar e desligar. Na verdade, é a função de ligar pelo volante. Se eu segurar o mode aqui, o rádio vai desligar. Aí o rádio desligou, ok? Só que se eu segurar o mode, no nosso modo genérico, se eu segurar o botão mode aqui, ele liga o rádio. Se eu segurar o mode aqui, o rádio não vai ligar. Aí vai dar a opção de cada um aí se essa funcionalidade aqui pelo comando do volante é tão importante ou não, ok? Preferencialmente, eu prefiro ligar e desligar aqui pelo volante também, que é bem mais fácil do que eu acho, tá? Pelo botão do rádio. Eu vou voltar aqui à minha configuração original. 1, 2, 3, 4. Apertar o 6 aqui. Eu vou voltar aqui pro primeiro genérico. Esse aqui. Aí voltou. Aí ele perde algumas configurações, ok? Aí, como eu tinha falado, o passo da FM aqui no nosso modelo genérico, ele vai de 01 em 01. Vou gravar a rádio que eu estava ouvindo aqui. Aí, como eu alterei a opção aqui, eu tenho que reconfigurar tudo de novo. O horário tá certo. 24 horas trava. Controle de volume pela velocidade. Bom, aí vai de vocês. Beleza, galera? Isso aqui foi só para mostrar aí como habilita aí o menu oculto aí do rádio do i30. Aí tem algumas opções aí que teria que pesquisar mais a fundo mesmo o que significa para ver o que acontece aí, beleza? Mas se vocês quiserem se aventurarem aí, fiquem à vontade aí e avise a gente lá no WhatsApp, beleza? Se inscreve aí no canal também aí embaixo, i30 Clube Brasil. Se não for inscrito aí no grupo do WhatsApp, deixa o telefone aí que a gente coloca lá no grupo, beleza? Abraço aí, pessoal, até mais.